take forever. We've only got each other to blame. It's all the same to be loved, 'cause I know what I feel to be right. Janela lateral, que assinou lindamente a trilha sonora do nosso programa essa semana. Nós entrevistamos vocês, mas a gente esqueceu de dizer o telefone de contato, se vocês têm fanpage. 94939393. Falar com a Ailton. 94939393. E o 9990. Vamos dizer um número do Ailton, que é o produtor musical. 94-9493-9393. Falar com o Ailton, que é o produtor musical da Janela Lateral. Temos o Instagram também, Janela Lateral. Tem. Janela Lateral no Facebook e Janela Lateral no Instagram. No Instagram. Ok, então. Tá tudo no vídeo aí para vocês. A produção está me avisando. Bom, queria agradecer a Velbis pelos looks da semana, os acessórios lindos da Golden Plated. Queria agradecer a Bistética Hair pelo tapa no visual nos cabelos, que é carinhoso, não é violento, mas muda totalmente. Muito obrigada. A gente sempre que pensa na Bistética só pensa em estética, mas eles têm uma área de beleza, de salão, que é incrível. Queria agradecer ao make-up da Meire, querida, da nossa equipe da Meio Norte, a do Cacau e ao Grupo Quero. Você que ficou com a gente até agora, obrigada ao pessoal do Segundo Tempo, obrigada à Janela Lateral. Você continua com a programação da Rede Meio Norte de Televisão. Queria agradecer ao Nil, gente. O Nil é esse cara aí que os meninos vão mostrar agora. O Nil Soares é da Inova Fotografia, ele trabalha há mais de 10 anos no mercado, faz casamento, formatura, 15 anos, aniversário, evento. Tem que ser clicado, é com você, não é, Nil? E o telefone do Nil é o 99850291 e 88539763. Ele eterniza os seus momentos, o cara manda muito bem. Você vai ver nas nossas fotos dos bastidores. Obrigada, boa noite. Você continua com a programação da Rede Meio Norte de televisão. Meninos. It cannot wait. I'm your...